Meninos, tudo bem com vocês? Vamos fazer hoje uma berinjela maravilhosa? Antepasto de berinjela. Fácil e rápido. Bora lá ver os ingredientes? Ver os ingredientes do nosso antepasto. Olha, eu tô usando aqui quatro berinjelas pequenas, não eram grandes não. Elas estão de molho na água com vinagre que eu vou escorrer, tá? Então, quatro berinjela, eu faço assim, eu descasco duas e duas eu coloco com a casca, para não ficar muito forte. Eu gosto assim, tá? Quem quiser pôr todas com as cascas, pode também. Eu descasco, coloco duas com casca e duas sem. Aqui vamos estar usando também uma cebola bem grande. E olha, aqui tem também dois dentinhos de alho que tá junto com a cebola. Vou estar usando dois tomates. Três pimentões coloridos, olha que lindo, vermelho, amarelo e verde. Vamos estar usando menos um pouquinho menos de meio copo de vinagre, meio copo de óleo, orégano, pimenta do reino e azeitona a gosto, tá? O orégano, a pimenta do reino, a azeitona é a gosto. Vocês colocam tanto que vocês gostarem, tá bom? E vamos começar assim. Numa panela, eu vou colocar o óleo, a cebola e o alho e os pimentões. Vou levar ao fogo para dar uma baixadinha neles, para dar uma refogada neles antes de colocar a berinjela, tá? Dá uma refogada nele primeiro, aí a gente coloca a berinjela. Tá bom? Vou levar ao fogo, dar uma refogada e já vou. Vamos deixar dar uma refogada para ela murchar um pouco. Eu gosto de fazer esse antepasto na panela porque economiza gás, né, meninas? Tá tão caro o gás, não é verdade? E assim, ó, é rapidinho, não gasta gás e fica gostosa do mesmo jeito. Vamos deixar refogar mais um pouquinho. Enquanto isso, eu vou escorrer a berinjela. Refogou do jeito que a gente queria. Ela murchou, tá vendo? Então, aqui a gente vai acrescentar a berinjela, ó. Tava de molho. E agora eu escorri. Misturar bem. Vou colocar os tomates e a azeitona, que eu falei que era a gosto, tá? Um pouquinho de sal, o orégano, é a gosto, viu, menina? Vocês coloquem o tanto que vocês gostarem. Vou dar uma mexida com essa colher, porque aquela lá é molinha, né? Essa aqui é mais prática. Olha. Olha que maravilha. Não precisa pôr água, tá, meninas? Se vocês quiserem colocar, como fala? Quiser colocar pimenta, um pouquinho de pimenta, também pode colocar, tá? Vou colocar pimenta do reino. A gosto, tá? Também, a pessoa coloca do tanto que gosta, né? Vinagre já coloquei. Olha que bonito. Meninas, também vai aqui cheiro verde. Não peguei ainda com o meu. Tá congelado, vou pegar daqui a pouco para colocar. Olha. Vamos tampar a panela. E a gente mexe de vez em quando vem aqui e dá uma mexidinha, tá? Faz 5 minutinhos que tá aqui, ó. Já tá quase bom. É rapidinho para ficar pronto. Olha, não coloquei líquido e tem, ó. Tá dando para ver, ó? Tem bastante líquido, ó. E eu não coloquei, tá? Eu coloquei óleo, mas pode fazer também, meninas, com azeite, tá? Eu gosto de fazer assim. A hora que tá pronto, que eu vou colocar numa vasilha, aí eu coloco azeite por cima. Eu faço com óleo e depois coloco o azeite. Mas se vocês quiserem pôr azeite,
Fique à vontade, tá? Ó, já já vou desligar. Faz 5 minutinhos só que tá aqui, ó, e já tá bom, ó. Tá? Eu vou pegar uma vasilha pra colocar, e eu já deixo mais um minutinho e já volto. Olha, meus amores, que lindo que tá isso aqui. Tá pronto. Olha, ficou pronto em 10 minutinhos. Desliguei o fogo, vou colocar nessa vasilha aqui e volto. Ficou pronta, coloquei o cheiro verde, só vou mexer. Olha que delícia isso. Olha aqui, que diferença que tem daquele feito na panela, no forno. Nenhum. Fica até mais gostoso. Olha aqui, rápido. 10 minutos fica pronto. Agora eu pego um azeite e jogo por cima assim, ó. É assim que eu faço. Tá, meus amores? Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixa um like. Entra no meu canal, se inscreve, tá? Mostra o vídeo para as amigas, para a família, tá bom? Deixa um joinha, que isso me ajuda muito pro YouTube reconhecer o vídeo, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Beijos!